Eu sou Emmanuel Bassoleil. Eu sou o chef consultor do hotel. Eu sou responsável por toda a gastronomia do hotel. Quando a gente fala na gastronomia, é tanto a gastronomia do restaurante Sky, onde nós estamos nesse momento, tanto da parte dos eventos, eventos sociais, como eventos corporativos, e também quando a gente fala de toda a comida que está sendo servida nos apartamentos. O total, isso aqui representa, hoje em dia, uns 50 mil refeições por mês. Tenho 40 anos de profissão, desses 40 anos, 10 passados na Europa e 30 passados aqui, um pouquinho mais de 30 anos passados aqui no Brasil. Ou quando a gente fala em gastronomia, eu cheguei no momento da década de 80, onde a gastronomia não era esse glamour que ela tem hoje. A gastronomia, tão pouco a gente conhecia um chef de cozinha, ou tão pouco o chef de cozinha era reconhecido no Brasil. Também não existia empresa para poder desenvolver material para a gente poder trabalhar, ou não existia produto no mercado para a gente trabalhar. Nesse trabalho, a IG Food foi uma empresa que acompanhou, que se sempre preocupou para poder saber o que o profissional estava precisando, o que ele precisava para poder trabalhar e desenvolver boas receitas, desenvolver um bom trabalho. Enfim, é graças à IG Food que trouxe essa tecnologia para nós, chefes de cozinha, profissionais da cozinha, que seja uma tecnologia mais simples, uma tecnologia mais complexa. Hoje em dia nós temos aparelhos da IG Food que são realmente sofisticadíssimos. Do outro lado, uma empresa com IG Food, acho que é o atendimento. E hoje, às vezes, não é só vender, é só trazer o melhor produto, a melhor novidade do mundo e trazer essa novidade para o Brasil. E depois, ninguém que vai poder te explicar como ela funciona, ninguém que vai poder te dar o atendimento, a atenção que você precisa. Uma das poucas empresas que acompanha a gente e que nos dá essa satisfação. Além de nos trazer novidade, ele acompanha, ele se preocupa em todo sentido. E acho que hoje, um dia, é o que me faz mais, que é mais presente, que faz mais, que é mais forte dentro de mim, minha relação com eles, talvez é isso. O fato de poder ser acompanhada e ter alguém que fica de olho o tempo inteiro.